E aí, tuleiros e tuletes, bem-vindos a mais um vídeo no canal Tules Hackers. E hoje estamos com a parte 8 do nosso detonado de Shadow of Colossus. Beleza, pessoal? No último vídeo nós derrotamos o Idrus, que foi o sétimo colosso, o colosso em guia elétrica que a gente enfrentou debaixo d'água. Então vamos direto aqui para o oitavo colosso, que é o Kuromori, pessoal. Isso mesmo, Kuromori. Ele é o oitavo colosso. Ele, digamos que é um pouquinho mais chato que os demais, só que ele não é difícil. A única coisa que nós temos que se preocupar é a respeito do seu ataque poderoso. Beleza, pessoal? Então, vamos localizá-lo rapidamente. Ele fica numa região até que fácil de se acessar. Não se cansa dessa vez. Vamos usar aqui a nossa espadinha. Já vai indicar ali o caminho ao norte. Então, vamos lá. Ele senta, eu sei que senta. Senta no cavalo só pra levantar o rabo. Senta no cavalo só pra levantar o rabo. Bom, pessoal, enquanto a gente vai cavalgando até lá, eu vou falar um pouquinho a respeito do Kuromori. O Kuromori, ele é um colosso do tipo terrestre, tá? A gente não vai enfrentar, por enquanto, nenhum colosso do tipo aquático. Ele é, pessoal, considerado de baixa estatura comparado aos outros colossos que a gente já enfrentou aqui, né? Só que ele não é o menor, tá, pessoal? Ele não é o menor colosso que a gente vai enfrentar, porque tem dois ainda que são menores que ele, tá? Mas, consideravelmente, ele é bem pequenininho perante os outros. E tá ali, pessoal, tá ali naquela caverna que está o Kuromori. Então, gravem bem, tá? Esse quadrante, que é o quadrante G6, beleza? No quadrante G6 tá o Kuromori. Eu vou falar para vocês os quadrantes na qual estão localizados os chefes, porque fica mais fácil da gente chegar lá, tá? Porque toda hora que eu me perco e tal, e aí o vídeo vai ficando mais longo, eu não quero isso. Então, em todo o vídeo agora, eu vou tentar falar para vocês a localização de todos os colossos, tá? E também eu vou deixar aí na descrição também as informações básicas de cada colosso que a gente vai enfrentar. E aqui, nesse local de save, vocês já sabem que com certeza tem um lagartinho, então a gente vai procurar ele, vai dar uma flechada no miserável. Eu só espero que ele esteja por aqui, eu já vi ele. Já vi ele. Olha ele aqui. Olha aqui, ó, miserável. Correu. Correu. E toma, maldito. Dessa vez você não vai me driblar, não. Vai driblar outro, seu vagabundo. Comemos aqui um rabo branco. Eu acho que ali ao fundo tem uma árvore com frutos. Então eu vou utilizar a agro aqui. E a gente vai até lá. Cuidado para não se perder aqui nessas planícies e depois não souber onde que fica a caverna do chefe, tá? Então tomem muito cuidado. Senta no cavalo só pra levantar o rabo. Senta no cavalo só pra levantar o rabo. Senta no cavalo só pra levantar o rabo. E beleza, deixa eu só ver onde que tá os frutos aqui. Opa, temos uma jaca. Errou! Não acertei a jaca. Errou! Não acertei a jaca. Agora acertei a jaca, rapaz. Agora acertei. Deixa eu ver se tem mais uma ali. Ah, aquela ali é meio difícil de acertar, mas é só a gente vir um pouquinho pra cá e já mirar ali nela. Errou! De novo, acertei o tronco. Beleza. Sou flechador, rapaz. Quem assistiu o meu vídeo de Gautrend, com certeza vai lembrar dessa expressão. Eu acho que aqui não vai ter mais nenhuma fruta. Então, vamos embora. Vamos comer as duas jacas que tem ali. Cadê as jacas? As jacas caíram por aqui. Ih, rapaz, agora eu perdi as jacas de vista. Era só o que faltava. Ah, tá aqui. E a outra tá aqui. Beleza. Ali adiante, pessoal, tem mais uma árvore com frutos. Então, vamos pegar. E aqui, geralmente a oeste da outra árvore vai ter uma aqui que dá frutos também. Eles estão bem visíveis aqui, é como se fossem essas bananas aqui, ó. Só a gente dar as flechadas e já pegar pra gente comer. Ó lá, não preciso nem subir. São três que tem aqui, então vamos lá. Bom apetite, Vander. Vamos comer aqui essas bananinhas, berinjela, sei lá o que que é. Agora sim, vamos direto pro chefe. Agro, vem logo. Tô te chamando, sua égua, venha. Como sempre, essa égua bugada atrasando meu lado.
Você tá cansado ultimamente, hein? Você não tá correndo igual o começo do jogo, viu? No começo do jogo você corria, que é uma beleza, né? Agora você não tá correndo nada. Então vamos ali, ó lá. Vai, agro, vai, agro. Isso, minha garota. Vai, minha égua, isso. Então a gente veio por ali, naquele save point. E agora a gente vai direto pro chefe. A forma do Kuromori, pessoal, é de um lagarto, tá? Ele é como se fosse a mãe desses lagartinhos, tá? Mas não tem nada a ver uma coisa com a outra, tá? Ela simplesmente é em forma de lagarto. Ela tem um outro nome chamado Gecko ou Lagartixa, que é o outro nome fictício dela. E meu Deus, e cavalinho bom que fica batendo nas planícies aqui direto. Vamos lá. E meu Deus, travou aqui. Vai, agro. Ela odeia lugares altos, ó. Ó lá. Vai, vai, minha filha. A gente tá aqui. Vai, a gente já tá aqui, já tá próximo. Ai, meu Deus do céu, ela não vai. Ela não vai mais rápido que isso, ó. A gente entrou aqui próximo de uma cachoeira aqui, ó. Linda paisagem. Acho que ela quis ver a paisagem, né? Porque agora ela já diminuiu o passo. Vai, agro, eu tô com pressa, cara. Pelo amor de Deus. É, parece que ela cismou na paisagem. Ela não quer ir, ó. Veja só. Não quer. Não quero. Não quero. Ô, égua teimosa. Égua teimosa. Maldita. Eu tô batendo e ela não vai, ó. Não quer. Não, não quero, não. Não quero, não quero, não quero, não quero, não quero, não quero. Ah, eu tô pensando já em ir a pé, pessoal. Na moral. Quer um carinho? Não quer? Então vai, minha filha. Agora você vai galopar, né? Só ordinária. Vai, não tenha medo. Pode ir de boa. A gente vai direto para aquele templo ali, pessoal, que é lá onde está o Kuromori. Deixa só a agro, né, acelerar, porque eu acho que está compensando muito mais eu ir a pé do que a cavalo aqui nessa região, porque ela tá muito devagar, tá muito lenta. Ah, meu Deus do céu, acho que eu vou a pé, viu? Vou a pé. Não aguento mais, não. Não aguento mais. Ô, égua miserável, fica aí, sua bendita. Fica aí. Caramba, mano. Melhor eu ir a pé que eu ganho mais. Vamos direto aqui pra esse templo. E eu indo pra lá, pessoal, eu vou explicar um pouco a estratégia de batalha. Pra vocês já poderem já ir tramando o que vocês vão fazer contra o Kuromori. Simplesmente, pessoal, ele é um lagarto que vai ficar subindo, escalando as paredes, tá? E ele vai ficar soltando um raio mortífero pela boca que pode acabar se dissolvendo numa espécie de uma neblina. Isso mesmo, é uma coisa de louco, né? Eu nem soube explicar muito bem, mas é isso. Ela solta raios pela boca e esses raios se transformam numa neblina. E essa neblina é extremamente tóxica, tá? Quando ela entra em contato com o nosso personagem, ela simplesmente drena o nosso life, tá? O nosso life vai todo embora. Então, o que vocês têm que fazer é atacar de longe com arco e flecha e manter distância dessa bola de raio que ela solta e dessa neblina, tá? Que é perigosa. Quando a bola de raio se dissolve, ela vira essa neblina perigosa que pode acabar rapidamente com o nosso sangue. Mas como a gente já tá com esse life bem estendido aqui, acho que a gente não vai ter problema para derrotar o Kuromori, tá? É uma suposição minha, tá? É bom ter bastante life porque a batalha pode ser dura. Então vamos equipar aqui o arco e flecha, vocês vão ver melhor o Kuromori. Muitos especulam que ela é uma fêmea, tá? Mas como não tem nada estabelecido que os colossos tenham sexo, né? Fica indefinido. E ela vai estar lá embaixo nessa espécie de coliseu. Veja só que ela é bem pequenininha, referente aos outros colossos, né? Então o que a gente vai fazer é chamar a atenção dela, ou dele, né? Eu não sei o sexo. Então a gente vai descer aqui. E o ponto fraco dele, ou dela, né? Toda hora eu tô falando agora, esse dele ou dela, ah! É na barriga, pessoal. Vocês não vão encontrar nenhum ponto fraco aqui na carapaça dela, nem na cabeça dele ou dela. Ah, toda hora eu fico confundindo, mas vou falar dele, tá? E nas patas tem essas membranas verdes ali que vocês estão vendo, bem fluorescentes. É, as patas também são o ponto fraco do Kuromori, tá? Então, se a gente acertar as patas enquanto ele tiver
na parede, a gente vai derrubar ele. E quando ele quando a gente derrubar ele aqui, ele vai cair, tipo, de barriga pra cima. E vai ser esse o momento na qual a gente vai ter pra atacar o ponto fraco dele, tá? Então vamos chamar... Ih, cacete, errei a flechada. Deixa eu pegar um espaço aqui. Vamos aqui pra uma área mais aberta. Não, Wander, não cai não, cara. Não cai não. Vamos atacar aqui de cima. Vamos chamar a atenção dele aqui. Beleza, chamamos a atenção. Sobe. Sobe, Kuromori. Eita, cuidado com a bola de raio. Esse que é o perigo. Olha lá, ela errou o ataque. Aí se dispensa nessa neblina que é totalmente perigosa pra gente. Então deixa eu ver se ele já subiu. Ele não subiu muito não, ele acho que ele desistiu de subir. Acho que eu vim pelo caminho errado. Ah, ele tá ali, ó. Vamos chegar perto dele. Se bem que o aconselhável é manter distância, pessoal. Mantenha a distância. Olha, ele vai soltar aquela bola de raio ali, ó. Com a neblina. É melhor a gente descer. Eu não quero ser pego pela neblina. Tá parecendo agora Legaia, Tullis? Neblina? É, cara. Neblina, isso mesmo. Olha ele aqui, ó. Olha as patinhas dele aqui. Vamos pegar aqui um local aberto, que é aqui. Acho que ele vai descer. Não desce não, Kuromori. Não desce não, que eu vou te dar uma flechada, cara. Errei a flechada. Acerta, Tullis. Aí, acertei. Beleza, acertamos as duas patas. Acertando uma traseira e uma dianteira, a gente consegue derrubar ele. Agora ele vai ficar atordoado aí por um bom tempo. Então essa vai ser a nossa chance para poder atacar os pontos fracos. São dois. Um perto da cauda e o outro no coração. Então vamos lá. Vai, Wander! Toma! Aproveitem, sejam rápidos. Não tenham medo de fazer aquilo que eu fiz. Eu pulei lá de cima até lá embaixo. Tirou um pouco de sangue do Wander, mas não tem problema. Só assim que a gente vai poder chegar mais rápido aqui embaixo para poder atacar o Kuromori. Ele já vai se levantar. Vai rápido, vambora, vambora. Vambora, cuidado com a cauda, não fica muito próximo não, pessoal. Vambora. Isso. Já deu tempo aí dele se recuperar. É a hora da gente dar no pé. Se você tentar atordoar ele de perto, é muito perigoso. Aí ele vai soltar aquela bola de raio. Ó lá. Eita caralho! A neblina, a neblina! Corre, Wander! A neblina tóxica, rapaz. Quase. Eu me arrisquei muito fazendo aquilo. Eu sou muito maluco, pra falar a verdade. Vamos lá, cadê ele? Ó lá, olha a neblina que se dispersou ali, pessoal. Eita caralho, ele me viu. Puta merda. Cuidado. Eita cacete, a neblina. Corre. Corre, corre, corre. Corre, Wander. Beleza, aqui tá mais fácil. Eita caralho, a neblina. Meu sangue tava baixando e eu não vi, cara. Que coisa de louco. Olha, ele tá aqui, pessoal. Do meu lado, miserável. Cuidado, cuidado. Meu Deus do céu, meu sangue, bicho. Olha, ele tá ali. Vamos derrubar ele agora. Seu maldito. Cai. Vai lá, Wander. Pulo dos brother. Vamos lá, de novo. Um ponto fraco já era. Agora do coração. Beleza, se segura, Wander. Vamos lá, falta pouco, cara. Ih, ele vai se levantar. Não vai dar tempo, não. Vambora. Vambora. Vambora, vambora. Vambora que meu sangue tá baixo também. Eu não quero arriscar. Então vamos correr lá pra cima. E nesse coliseu aqui, apertado aqui, fica muito perigoso. Vamos lá. Vamos subir lá pra cima pra gente poder recuperar o nosso life tranquilamente. Ficando parado, pessoal. Quando vocês ficam parados... Vocês recuperam o life do Wander aos poucos, tá? Então, lembrem-se disso. Quando vocês estiverem com muito pouco HP ou sangue, se escondam da visão do Colosso e recuperem a sua vida aos poucos, tá? Então, deixa eu dar um tempinho aqui, né? Recuperar meu life. Eu acho que se eu derrubar ele mais uma vez, a gente já consegue acabar com esse Colosso. Beleza. O suficiente, parou de
parou de piscar ali, né? Que é o perigo. Cadê o Kuromori? Ah, tá ali. Deixa eu ver se eu consigo acertar uma flecha daqui. Beleza, já chamamos a atenção dele. Agora é só esperar o Mardito vir e derrubar ele. Sobe. Sobe, rapaz. Olha ele ali, ó. Agora sim. Eita, rapaz, ele me viu. Eita, caralho, ele me viu. Putz. Desce. Desce, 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 desce. Puta merda, desgraçado. Caralho, ele me viu, galera. Cadê ele? Olha, ele tá ali, o Mardito. Eita, meu, será que ele tá vindo pra próximo de mim? Derruba ele! Isso, galera, a gente atordoou ele. Antes dele poder utilizar o ataque dele. Vai, filhão! Agora sim. Abatendo as duas patas fica fácil. Vander caiu em pé. Incrível! Esse cara é incrível, Vander. Caiu em pé. Vai, garoto. Só dá os golpes finais. Mais duas espadadas. Agora a última. Eita, não deu ainda. Ele vai se levantar, Vander. Aê, garoto. Conseguimos. E nossa, o Vander foi jogado pra longe, galera. Olha isso, que incrível. Só me dá aqui, meu. Derrotamos o Kuromori. Incrível, pessoal. Que batalha épica foi essa. No último momento, o Kuromori mostrou reação. Tentou matar a gente com aquela sua bola de raio, que causa aquela neblina venenosa. Mas eu atordoei o ataque dele, flechando a pata dele antes. Que é isso, meu? Ouço vozes. Então é isso, pessoal. Finalizamos aqui a parte 8. Uma batalha épica contra Kuromori. No próximo vídeo, enfrentaremos um dos colossos mais difíceis do jogo, na minha opinião. Que é o Bazaran. Beleza, pessoal? Quer saber mais sobre o Bazaran? Não percam o próximo vídeo, que vai ser épico. Eu tenho certeza que eu vou nubar pra caralho. Beleza? Então, Tulis Rakas vai finalizando o vídeo por aqui. O meu muito obrigado e até o próximo vídeo. Falou!